Não é de hoje que o cinema serve de inspiração para a moda, né? Esses dois mercados são extremamente conectados e isso não é nenhuma novidade. Mas o que é mais recente na moda é a velocidade nos lançamentos e a necessidade de colocar para jogo uma cápsula em real time. Sim, porque os termos fast fashion e ultra fast fashion já ficaram para trás. Sim, eu sei que isso é um pouco polêmico, divide opiniões, mas é inegável a importância da indústria se alinhar a essas tendências e aproveitar certos movimentos, certas ondas, para aumentar o faturamento. E quem conta com recursos digitais no desenvolvimento da sua coleção, obviamente, sai na frente. Principalmente aqueles que tiram proveito das simulações tridimensionais, como Fashion Studio e Audacious 3D. Mas, peraí, você sabe bem a diferença entre eles? Se você ainda tem alguma dúvida, fica aqui comigo. Oi, eu sou a Aline Bessa, estilista e modelista especializada em tecnologia aplicada ao desenvolvimento de produto. E para te explicar as diferenças, as aplicações, os momentos em que se usam essas simulações tridimensionais, eu desenvolvi uma cápsula temática de linha esportiva masculina inspirada no filme Besouro Azul, que foi lançado esse mês. E por onde eu sempre começo? Minha tela em branco na ideia, claro. Aqui eu reuni algumas referências de imagem, formei a minha cartela de cores da coleção e planejei o mix com as variantes. Eu aproveitei para desenhar alguns elementos que vão virar estampas localizadas, fazendo referência ao personagem do filme. Depois eu organizei tudo lá no ISA para manter o controle das etapas e principalmente dos prazos. Afinal, eles são determinantes num lançamento meteórico assim. Agora entra em cena a nossa primeira estrela desse vídeo, Fashion Studio. Aqui eu uso um avatar que pode ser feminino, masculino, adulto, infantil, bebê, até pet. Tanto os disponíveis no sistema para baixar, quanto outros que podem ser importados. Enfim, você vai ter aqui um avatar com o corpo coberto por uma malha ajustada e uma série de recursos para você desenhar a peça que você idealizou em três dimensões. É basicamente isso, um croquis tridimensional. São feitos recortes, geração de volumes, efeitos visuais de franzidos, costuras, aplicação de cores, estampas, tudo isso que você precisa para se expressar através dele. É bem isso, uma ferramenta de expressão, de comunicação. Aqui você está ainda na fase de criação, apresentando as propostas de modelos para sua equipe e passando por uma aprovação visual para definir quais os modelos que vão seguir para o desenvolvimento. A partir da aprovação, os modelos seguem o fluxo e vão agora para a modelagem. Eu desenvolvo os moldes no sistema normalmente. E o que viria na sequência? Pilotagem. Mas não tem mais. Vai ter pilotagem sim, só que uma pilotagem diferente da que a gente se acostumou a ver. É hora da nossa segunda grande estrela desse vídeo, Audacious 3D. Aqui ainda no Audacious Moldes, eu vou exportar esse arquivo para o 3D. Vamos entender então do que se trata essa outra simulação tridimensional. Aqui eu também conto com um avatar, que também pode ser feminino, masculino, adulto, infantil, e eu também tenho a possibilidade de importação de outros manequins. Mas o que enche mesmo os meus olhos é a possibilidade de manipular as medidas dos manequins que já vêm no sistema, para adequar o perfil de cliente da marca, sabe, de acordo com a tabela de medidas? Maravilhoso isso, né? Bom, seguindo. No 3D, diferente do Fashion Studio, eu preciso já ter feito a modelagem, ou seja, não é mais a fase de criação, já é uma etapa mais avançada, para simular e avaliar se a modelagem está de acordo com a proposta inicial do produto. Vão ser os primeiros protótipos e as primeiras provas do modelo, de forma que quando você for pilotar a peça física, muitas questões já vão ter sido observadas e solucionadas. Aline, você está dizendo então que o 3D substitui a pilotagem e a prova tradicionais? Não.
De forma alguma. Tem vários outros pontos que uma pilotagem física abrange e que continuam fazendo com que ela seja necessária. Mas tem também uma série de motivos de retrabalho que você já identifica com a simulação e sem gastar material e o tempo de várias pessoas da equipe. Mesmo com o produto já avaliado, corrigido e aprovado no 3D, eu ainda não envio direto para pilotar. Eu prefiro avaliar o custo antes para o caso de precisar de mais alguma adequação. Eu acho que visualizando os dois recursos assim, na prática, dentro do todo, fica mais fácil para entender as diferenças, né? Fashion Studio, fase de criação. É uma ferramenta para você expressar as suas ideias de forma que as outras pessoas possam visualizar uma simulação do resultado daquilo que você pretende. Audaces 3D, fase de desenvolvimento. É uma ferramenta para simular a montagem do produto e avaliar se está de acordo com o que era a proposta do estilo, para ver se os moldes, ao se unirem, vão resultar naquilo que se espera. Se você quiser testar gratuitamente os recursos do Audaces 360, o link para baixar o trial está aqui na descrição, mas isso não inclui o 3D. Para saber mais sobre ele, você pode fazer contato com a franquia Audaces da sua região ou acessar o site oficial da Audaces e preencher o formulário solicitando um contato. Te vejo no próximo vídeo. Tchau, tchau!